E aí, tudo beleza? Estamos de volta aqui, eu sou o Rock Gamer e para a gente fazer a nossa escolha, né, finalmente dos ganhadores da promoção do Punch Club e também do Brothers, eu prometi que ia fazer essa escolha e distribuir esses jogos quando eu fizesse 2.700 inscritos. Na verdade, na época eu tinha 2.500, mas agora eu tô com 3.200, simplesmente por falta de tempo de poder fazer esse vídeo. Estou com criança pequena em casa e tem escritório também, então tá bem corrido o final de ano. É puxado. Mas enfim, estamos aí, promessa oferecida é promessa cumprida. E eu escolhi duas pessoas que deram a melhor resposta e gostaria de ressaltar alguns pontos. Não tenho dinheiro não é justificativa, cara. Lamento, mas é a realidade, mas não é uma boa justificativa. Se você quer ganhar alguma coisa, falar que você não tem dinheiro não é um fator que vai fazer você ganhar alguma coisa, muito raro. E a segunda é que basicamente as pessoas que escreveram mais e deram um bom motivo foram as que eu escolhi. Então, sem mais delongas, o primeiro é esse que você está vendo na tela, é o Arthur Alexandre. Eu vou deixar por alguns segundos a resposta dele, que é bem grande. Se você quiser ler, você dá um pause no vídeo e lê ela completa aí. Mas parabéns, cara, você ganhou um dos jogos. Eu vou dar para você. O Brothers é legal. Então, pro Arthur Alexandre foi o Brothers. E a segunda pessoa que ganhou foi esse chocolate voador, que é a segunda pessoa que tá aí na tela. Ele também fala que tem um irmão mais velho que jogava com ele, etc. Então ele vai ganhar o Punch Club, que ele vai poder jogar ou com o irmão dele ou sozinho, tanto faz. Faz o que você quiser, cara, o jogo é seu. Eu preciso de vocês dois, o seu e-mail, que eu vou escrever aqui no comentário pedindo esse e-mail, então por favor me respondam com o seu e-mail. E aí, uma vez que eu tiver o seu e-mail, eu mando pela Steam o voucher, sei lá. Ele tem como mandar presente lá pela Steam, você vai pegar por lá. E se não for isso, aí eu te mando por e-mail serial, eu se resgata como quiser. Além do mais, a gente está com o This War of Mine, acabou, mas eu usava sempre as terças-feiras para a gente fazer a gravação de novas séries, etc. E como eu estou fazendo as lives agora, tá meio corrido. Então, como está acabando o ano e eu tenho o Punch Club já gravado até o Natal, mais ou menos, o Punch Club segue firme até o final do ano. O Ternoio tenho mais alguns episódios gravados, mas vai até o final também. E nas terças-feiras as lives até que a gente conseguir. Mas para quinta-feira e sexta-feira, a princípio eu não tenho nada para colocar e acho que não tenho, infelizmente, tempo para gravar. Pro ano que vem, eu pretendo fazer que nem quando eu voltei esse ano, que é começar a gravar algumas séries e aí, tendo alguma gordura já de reserva, eu começo a publicar assim que der. Então, provavelmente a gente vai ter um hiato aí no final do ano, entre Natal e início de janeiro, onde talvez a gente não tenha nada publicado. Mas enfim. Espero que vocês tenham se divertido e que parabéns aos ganhadores por terem ganho e, sei lá, preenchido as coisas aí. Se você acompanha nosso canal, a gente tem toda a grade de vídeos, tá no topo aí. E também inscreva-se, claro, marca o sininho para ser avisado quando a gente faz live. Sempre o YouTube manda. Você pode assistir ao vivo aí e tal. Sem mais delongas, senhoras e senhoras, muito obrigado pela sua audiência. Um grande abraço e é isso aí. Até a próxima. Tchau!